E aí, pessoal, bom dia. Estamos aqui na praia do Periquiaçu. O Anderson trouxe a bicicleta dele para dar um rolê de bike por aí. Eu vou dar um rolezinho por aqui enquanto ele dá a pedalada. E vou mostrar um pouquinho daqui para vocês. Bora lá, vamos até a praia. Bom, gente, essa praia é muito legal aqui para vocês ficarem, principalmente vocês que são turistas, porque ela tem bastante infraestrutura e eu já vou mostrar aqui para vocês. Mas eu particularmente, gente, apesar de estar aqui, ela não é uma das minhas preferidas. Porque ela é considerada uma praia do centro, tá? Ela tá bem aqui do lado do centro, é uma praia da região central. Então, por exemplo, onde eu estou aqui, ó, bem na faixa de areia, uns 50 metros aqui, eu já estou vendo prédios, já estou vendo casas, já estou vendo comércios. Isso é muito legal para você que é turista e tá procurando uma área assim, uma praia que tenha bastante infraestrutura, porque aí você só atravessa a rua ali, almoça, tem mercado, enfim. Mas pra gente que gosta de uma área assim mais reservada, digamos, né? Por exemplo, eu gosto de praia que tem mais árvores, mais plantas, uma área assim mais nativa. aqui não é uma região para isso, né, gente? Mas é legal, depende. Tem hora que você quer ficar numa praia que tenha mais esse tipo de apoio para você passar o dia, então eu acabo vindo para cá, que nem o Anderson quis fazer essa pedalada aqui de bike aí na ciclovia, que é uma região legal para ele fazer isso. E óbvio que eu fiquei aqui sentadinha, vou tomar meu sol curtindo a praia aqui enquanto ele tá fazendo isso. Então, para você que quer se hospedar aqui na região, é legal, porque essa praia aqui ela é própria para banho, ó, ela é super indicada para crianças também. Você vê bastante crianças aqui. Tem bastante ondinha para quem gosta de onda. Aqui também, gente, é uma área que tem muitos moradores de Ubatuba. Muita gente que eu conheço acaba perguntando: "Oi, onde você mora?" Periquiaçu. "Onde você mora?" Periquiaçu. Porque muitas vezes a pessoa trabalha no centro, que é aqui do lado. Então essa praia aqui, essa região, esse bairro é muito bacana para você morar, porque aí você tem fácil acesso ao centro de Ubatuba e ao mesmo tempo você tá pertinho aqui da praia, que geralmente ela fica própria para banho, tem mercado, tem restaurante. Então assim, é uma área urbana, é uma praia urbana, e para quem quer morar próximo ao centro, essa é uma região bem bacana. Mas eu sou mais bichinho do mato, né, gente? Então, por exemplo, gente, a região que eu moro, eu falo que é interior, que ali não tem esse movimento todo que nem tem aqui. E aqui é legal, gente, eu gosto de vir aqui principalmente assim, na baixa temporada. Mas na alta temporada, por exemplo, é uma praia que fica assim, ó, lotada, justamente porque tem essa infraestrutura e a maioria dos turistas vem para poder desfrutar da infraestrutura. Então, é uma praia que enche muito. Ela e a Praia Grande são as praias mais procuradas e eu particularmente não gosto de praia cheia, eu gosto de praia mais reservada, com poucas pessoas. Mas aí depende do gosto, depende da necessidade, do que você procura quando estiver aqui pela cidade. Então, se você gosta de lugar assim mais muvucado, com mais infraestrutura, eu vou mostrar aqui para vocês que vocês vão gostar. Muita gente anda de bicicleta por aqui, ó, porque essa ciclovia, se for direto aqui para a direita lá no final, acaba saindo lá na Praia do Cruzeiro, Itaguá e no Caizão. Eu tô vindo aqui na praia, gente, tem umas sombrinhas aqui, ó, umas árvores. Eu vi a moça colocando a canga e eu vou colocar a minha aqui também para ficar sentadinha, esperando ele dar a pedalada dele aí. Aqui em Ubatuba hoje é dia 29 de junho, é feriado na cidade, festa de São Pedro Pescador, né, o santo dos pescadores aqui da cidade. Então hoje é dia de passear, de descansar. Ele vai dar as pedaladas e eu vou ficar por aqui, gente. E olha só que legal essa praia, hein? E, ó, tem bastante sombrinha aqui, ó. Já escolhi a minha aqui, afastei das meninas ali pra ficar mais à vontade. Bom, gente, pra quem não conhece essa praia, ela fica bem pertinho ao centro aqui de Ubatuba. Então a localização dela é legal pra quem quer ficar próximo ao centro. A praia aqui, ela costuma ter um pouquinho mais de onda, mas ela é bem plana, tá? Então assim, dá para vir com crianças, é bem comum vocês verem famílias aqui. E o que é legal dela também é que essa orla dela todinha aqui, ó, é toda com quiosque, e do outro lado ali também da rua você encontra alguns restaurantes. Então é um local legal para você se instalar, tem bastante infraestrutura. Ali na frente, ó, tem umas quadras, tá vendo? Ó, umas redes aqui que o pessoal fica jogando bola. Então, para vir praticar esporte, trazer as crianças aí para brincar, é muito bacana. E aqui também, ó, tá vendo? Tem um guarda-vidas ali,
que fica tomando conta, olhando o pessoal aí. Tá uma praia legal, gente. Quem estiver por aqui, ou procurar um lugar para se instalar, né? Para se hospedar, é uma praia bem bacana. E nessa região aqui vocês encontram bastante hospedagens, casas para alugar. E aí vocês me perguntam se eu tenho alguma indicação. Gente, eu não tenho pessoalmente, mas eu tenho um site que é parceiro do nosso canal da Ubatuba e o Mundo. Vou deixar o link aqui embaixo, gente. É só vocês buscarem. Coloca lá assim, Praia Perequiaçu em Ubatuba. Coloca a data que vocês querem visitar a cidade. E aí ele vai mostrar quais opções que vocês têm. E lá, gente, vocês conseguem ver as avaliações das pessoas que já hospedaram. Elas vão dizer o que gostaram, o que tem de bacana, o que não gostaram. E aí vai ficar mais fácil para vocês ouvir a opinião de outras pessoas que já ficaram na hospedagem do que simplesmente eu que sou moradora e nunca me hospedei aqui. A área é muito legal, porém a hospedagem depende de cada um, né? Vai gosto de cada um. Então dá uma olhadinha, gente, vou deixar aqui embaixo na descrição para vocês procurarem hospedagem para vocês aqui nessa região. E olha só como tá hoje, gente, o mar tá bem baixo. Essa parte toda aqui, ó, costuma vir o mar até aqui. Como tá baixo, que eu digo, é que ele tá bem pra trás, né? Olha só. Tá longe da faixa, ó. Tá vendo aqui onde tá esse rapaz aqui? O mar vem até aqui, ó. E olha onde ele tá. Bem lá pra trás, ó. Tá bem baixo. Provavelmente aí no fim do dia ele suba e volte a ficar pra cá, ó. Essa praia ela é bem extensa, gente. Ela vai até lá embaixo. E toda a orla dela tem quiosque, tem restaurante aí ao longo da rodovia, da rua aqui, né? Vou tentar dar uma puxadinha até o final lá pra vocês verem, que é onde tem mais gente aqui. Pessoalzinho lá na água. Aquele cantinho é bonito, hein, gente? Cantinho direito aqui da praia, ó. Bom, gente, essa aqui então é a praia Perequiaçu. Espero que vocês tenham gostado. Vou aproveitar, vou sentar ali um pouquinho para curtir esse solzinho, esta praia, porque esse inverno tá muito frio, gente. Olha que neve que tá aqui. Bora, vem pra Ubatuba. Um beijo. Tchau, tchau, gente.